galera que acompanha o Adelino Mecânico de Guarulhos, muito obrigado, sejam todos bem-vindos. Hoje é quarta-feira, dia 6/12/2023. Vamos dar início, pessoal, a uma troca de embreagem aqui, né, do Citroën C3 2014. E o que acontece? Esse carro, pessoal, está com apenas 39 mil quilômetros, 241. Porém, estragou aí, né? Provavelmente falta de uso, né? Até chegou a parar de fazer o barulho agora, né? Mas vou pisar na embreagem aqui e vamos ver se ele faz. Embreagem pesada. Voltou a fazer o barulho novamente, ó. Então é isso aí, pessoal, é o que temos hoje. Vou mostrar para vocês o que temos aqui e depois voltarei para vocês, mostrando para vocês aí a desmontagem, né? E vocês acompanhem aí com a gente o desenrolar dessa troca de embreagem desse Citroën C3. Se eu não me engano, pessoal, esse Palio aqui, no último vídeo eu falei que ele ia receber uma super revisão, né? Esse carro ele recebeu velas, recebeu catalisador, troca dos amortecedores, todos os kits, correia dentada, tensores, selos do bloco do motor, kit de embreagem, sapatas de freio, amortecedores traseiros, 2 cilindros de roda, troca do fluido de freio completo. Fizemos uma super revisãozinha nesse carro aqui, que fazia muito tempo que aparentemente parece que nem foi feito revisão nesse carro pela quantidade de item que foi preciso substituir, tá bom? Esse Peugeotzinho a gente vai ter que arrancar cabeçote, né? Tirar cabeçote para fazer uma avaliação. E aqui, Renaultzinho Clio, está aguardando o cabeçote sair da retífica para a gente dar início na montagem. Vai receber um reservatório novo, tá bom? E aqui, pessoal, tudo que foi do Palio. Tudo que foi do Palio. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Daqui a pouco estaremos de volta. Valeu!